My People, episódio de número 86. Sei que você deve estar se perguntando, Nandão, por que você não postou o vídeo ontem? É, porque eu estou debilitado, estou cansado, peguei uma virose, meu irmão. Derrubou, Nandão, derrubou. Confesso aqui a vida como ela é. Eu já senti que meu corpo não estava legal já fazem uns 3, 4 dias, mas aí, pela força, pelo comprometimento com toda a galera, eu não quis parar. Mas é realmente, tem um livro que fala, o corpo fala, realmente ele fala. E quando ele fala, Nandão, deu. Praticamente, galera, eu fiquei 18 horas dormindo, claro, acordando, dormindo, dormindo, acordando, porque eu estava muito cansado mesmo, e eu peguei essa virose. É, porque a minha imunidade estava baixa, mesmo tomando vitamina, mesmo me cuidando, mesmo com uma boa alimentação. Porque a gente está numa pegada alucinante no desafio 365 dias. Eu, quando coloco algo na minha cabeça, eu vou até o final, não desisto do que eu quero. Não desisto dos meus sonhos, não desisto do que eu acredito. E na vida, sim, você não pode desistir nunca do que você acredita. Mas entre a minha saúde e o desafio, obviamente, eu prezo pela saúde, eu prezo pelo bem-estar. Não adianta ficar fazendo atividade física não estando legal, não estando 100%. Mas eu fiz o desafio. Eu fiz mesmo quebrado nível Power Ranger, eu fiz. Eu lembro que no começo aqui, eu disse que 15 minutos de atividade física já estava valendo. E ontem eu fiz 20 minutos. 20 minutos de esteira, cara, não foi fácil, mas eu não corri na esteira, andei, caminhei, como se fosse uma caminhada normal, e até tirar o óculos aqui, tô bem melhor hoje, tá, tô bem melhor, mas hoje eu vou repousar também, vou fazer uma atividade física bem leve, provavelmente esteira. Quero olhar aqui pra vocês, de coração, eu me mediquei, inclusive, pegar os remédios aqui, fui, passei na doutora, foi muito atenciosa comigo, ela falou que tá tendo uma virose aqui na minha cidade, infelizmente, fui pego na virose, mas como eu falei, já tô me sentindo muito melhor do que ontem, muito, muito melhor mesmo, de coração. Ó, remédio, e mais remédio, olha lá. Remédio. Pior que eu tô gripe, diarreia, tudo numa pancada só. Aqui, remédio. Agora eu vou me hidratar com soro. Tá aqui. Pra vocês verem que não é sacanagem minha, godô. Eu não preciso disso, galera. Não preciso enganar ninguém. Tá aqui, ó. UPA Santos. Olha lá. Tá vendo? Remédio que me passaram. E é isso. Como eu disse desde o começo do episódio, dos primeiros episódios, não tô aqui para provar nada para ninguém. Eu sei que eu sou foda. Eu sei que eu sou um cara diferenciado. Eu sei que eu posso tudo aquilo que eu quero. E é isso que você tem que colocar na tua cabeça. Você também pode tudo que você quiser. Você é uma pessoa diferenciada. Você vai conseguir tudo na sua vida. Mas, importantíssimo, o corpo fala. O corpo pede realmente um descanso, então você tem que obedecer, e é por isso que eu tô publicando o vídeo nesse horário. Eu tava muito, mas muito fraco ontem, não tava conseguindo nem editar os vídeos. Não sei se você sabe, mas os vídeos do desafio sou eu mesmo que edito. E é isso, quero pedir desculpa para vocês se de uma certa forma eu os decepcionei. Mas no começo aí, você viu que eu cumpri o meu objetivo. Eu vou até o fim, galera. Eu vou até o fim, velho. Esse programa não é à toa. Quero ajudar as pessoas de coração. Quero ajudar as pessoas a mostrar que atividade física pode salvar vidas.
como eu disse, eu tava num ritmo alucinante. Alucinante. 86 dias direto. Agora, obviamente, errando o que se aprende, eu vou fazer final de semana atividades mais, como eu posso dizer, atividades menos intensas, para que eu dê aquele descanso pro corpo. Fazer uma esteira, exercício bem levezinho mesmo, um funcionalzinho de leve, tá? Mas eu estou há 86 dias na atividade, mesmo arrebentado ontem, eu consegui fazer 20 minutos de esteira. É esse tipo de força que você tem que ter. Obrigado de coração. Parei aqui para gravar esse vídeo, para dar essa satisfação a todos vocês. E dizer que eu não vou desistir. Quem me conhece sabe. No pain, no gain. Fiquem tranquilos que, quando tiver tudo 100%, eu volto com tudo. 365 dias em movimento normal. Por vocês e para vocês. Um abraço. E nos vemos, se Deus quiser, no episódio 87, que eu vou gravar ainda hoje. Valeu. Nando, só de ver tua genética já dá pra ver que tens um corpo preparado, entendeu? É o seguinte, tens tudo nas tuas mãos. Tens tudo nas tuas mãos. Tens a vontade, que é o principal de tudo, tu já tens. Porque você quer. Ninguém quer por você, ninguém tá falando, botando uma arma na sua cabeça. Você tem que fazer. Se tivesse que fazer assim, se tivesse que acontecer desse jeito, não daria certo, tá? Então foi você que quis. Comece na rua, caminhando. Depois começa dando uma corridinha. Depois você vai ver que você não consegue mais viver sem o esporte, ok? Eu tenho certeza que a sua vida vai mudar muito, cara. Fica tranquilo, vai dar tudo certo. Esporte, sempre. Esporte, lembrando, lembra sempre isso. Esporte salva vidas. O ser humano corre atrás de uma coisa só, da adrenalina, da serotonina, da dopamina. Ele corre atrás do quê? Do prazer. Um grande abraço do teu fã número um. Um grande abraço. Fica com Deus.